lado o bagulho não foi, pô. Que isso? Foda quando não vai o bagulho. Tap em mim! Tap em mim! Não, tem. Matei! Caralho! Foi de choque, pô. Sai vivo ainda, eu acho. Flash! Good job. Pulo! Porra é essa? Vazei! Nossa, ainda vai matar. Foi pra frente. Nossa. Pulou. Não. Puta. Pega a bolsinha. Solado. Que emoção. X1 de um Zeke contra uma Zoe.